entendi o que está dizendo. O que o patrão está dizendo. Eu falei para o outro país que agora eu posso. Eu posso falar de nada do céu. Onde é que a menina está aqui? É aqui. Ele aqui, ó. Acabou a energia. Gaúcho, grava aí os. Um minuto de gravação. Vai, pode andar. Vai por aqui.